E aí, meus amores, tudo bom? E vambora para mais um vídeo no canal. E se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, curte, comenta e compartilha também, gente. Hoje eu vou mudar o formato dessa unha, vou mudar a decoração, porque ela tá maravilhosa, gente. Mas eu resolvi diminuir um pouco o tamanho, porque ela tá muito grande, então está me incomodando um pouco. Então eu resolvi diminuir ela e mudar a decoração também. Os esmaltes que eu vou estar usando vai ser o Sépia da Risqué, o preto Sépia, e o Desejo da Risqué também, aquele vermelho maravilhoso, babado, que a gente ama. E também vou estar usando a minha base da Lurana, que está no restinho, né, no finalzinho. Precisamos trocar esta base urgentemente. E bom, gente, para começar ali, eu vou ir tirando minhas pedrinhas. Como eu uso base para poder prender, elas saem bem fácil. É só ir tirando com a unha mesmo ali, eu já consigo tirar todas as pedrinhas. Porque base é melhor, né, gente? Base a gente tira com facilidade. Agora eu vou vir com o meu alicate de unha e vou cortar as pontinhas dela. Eu sempre corto um pouquinho maior do tamanho que eu quero, porque aí na hora que eu lixar, não tem problema de acabar lixando demais, ou então ficar uma maior do que a outra, entendeu? E eu vou no olho mesmo, eu não fico medindo nada não, tá, gente? Eu vou no olho ali e tá tudo certo. Se você tiver cortador de unha, usa cortador de unha que é melhor, tá? Pra não cegar o teu alicate de unha. Agora eu vou vir com o meu removedor de esmalte e vou ali aplicar na minha unha, porque na minha unha tem base incolor, né? A parte colorida ali é esmalte em gel, então não vai sair com o removedor de esmalte, né? Vou só pra tirar a base mesmo, pra ficar bonitinho na hora que a gente for passar o esmalte. Agora eu vou vir com a minha lixa 100-180, aquela minha velhinha, acabadinha mesmo, que é ela que é a melhor de todas. Vou lixar a ponta lateral e também vou ali lixando pra tirar o esmalte em gel, porque se você não sabe, o esmalte em gel só sai se você lixar, entendeu? Vou lixando ela, não é pra você sair lixando que nem uma louca, não. Mas só pra tirar o esmalte mesmo, pra ficar com um acabamentozinho legal e bonitinho. Vai lixando com cuidado, também tira aquelas partezinhas de cima ali da área da cutícula, pra ficar com um acabamento bem legal. Agora eu vou vir com a minha lixa de acabamento, a parte mais fininha, e vou lixar toda a unha pra deixar ela bem lisinha na hora que eu for passar o esmalte. Esse é um passo muito importante. Peguei ali o meu esmalte Desejo da Risqué pra gente começar a fazer a decoração nessa unha. Vou aplicar ali na parte de baixo da unha, porque a unha que eu estou fazendo é aquela unha, acho que é Labutan, Lobotan. É esse nome estranho aí, gente. Aquele que tem o sapato lá, que a parte de baixo é vermelha. Resolvi fazer, eu achei que ficaria bem legal. Resolvi testar. Eu acho que ela ficaria mais bonita, essa unha, se fosse uma unha estileta, assim. Bem grandona, bem top. Mas como eu queria diminuir a minha unha, eu não ia perder meu tempo só gravando a decoração, fazendo a decoração ali e tudo mais, pra depois cortar. Vou fazer ela um tamanho menorzinho mesmo, que as unhas pequenas também têm seus charmes. Também fica bonita. Eu fiz duas aplicações, tá? Do esmalte vermelho. Também passei nas bordinhas pra ficar com um acabamento bem bonitinho e ficar parecendo um vermelho na hora que a gente vai ali mexer na nossa mão. Que esse é o truque, né? Vim com um palito de unha e vou limpando ali a parte de baixo pra tirar o excesso de esmalte vermelho que escorreu, pra ficar com um acabamento bem legal. Agora eu vou vir com o preto Sépia da Risqué e vou começar a fazer a aplicação dele. Eu fiz aí duas camadinhas do esmalte, já foi o suficiente para cobrir. Ele é um preto muito bonito, muito lindo, que fica um acabamento top. E não esquece, a tua unha tem que estar bem lisinha, porque senão na hora que você passar o esmalte, vai aparecer tudo, vai ficar aquele acabamento bem feinho, bem grosseiro mesmo. Então deixa bem lisinha essa tua unha, tá bom? E esse esmalte, gente, olha, preto, eu sou suspeita pra falar, porque, cara, eu amo preto. Preto é minha cor favorita, entendeu? Então, eu taco preto em tudo. Se eu pudesse, eu só andaria de preto. Mas, não dá, né? A vida não é assim. A vida tem que ter um pouco de cor ali pra gente se sentir um pouco mais alegre e tal. Mas eu acho que preto, gente, fica lindo em tudo, cara. Maquiagem, unha, cabelo, roupa, decoração. É isso daí, né, gente? Preto é o preto. Agora eu vou vir com a minha base da Lurana, que tadinha, só tem um pouquinho ali. Estou precisando comprar uma base nova. Gente, essa base da Lurana, ela é muito boa, cara. Eu gosto muito, ela dá um acabamento bem bonito na unha. Fica um brilho, assim, maravilhoso. Eu até tinha uma da Risqué, que eu até misturei e fiz umas misturinhas com ela. Mas a da Lurana é melhor. E o melhor de tudo é que ela não é mais barata do que a da Risqué, entendeu? Então, se joga aí nos baratinhos, que às vezes a gente acha que, ah, porque cara é melhor. Nem sempre, cara. Às vezes um baratinho ali que a gente
e encontra sai mil vezes melhor do que os outros. Depois de limpar minha unha e deixar ela bem bonitinha, acabamento bem top, eu vim com o meu olhinho de cutícula pra gente deixar essa cutícula bonita, hidratada, brilhosa, pra na hora que a gente tirar foto, ficar com um acabamento legal, né? E a unha ficou assim, gente, olha que coisinha mais bonitinha, cara. Essa parte de baixo vermelha, tava doida pra fazer esse tipo de unha, que eu acho muito lindinha, cara, eu tô apaixonada. Gostei muito. E bom, gente, se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, curte, comenta e compartilha também, que é muito importante. Deixa aqui embaixo o seu comentário sobre essa unha. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!